Então a gente começa com uma afirmação geral que vocês conhecem bem, que todo número real pode ser arbitrariamente bem aproximado por números racionais. Tem esses conjuntos que a gente aprende no colégio, né? Os naturais, inteiros, racionais, reais, complexos. Em geral, para construir um conjunto desses a partir do anterior, bom, em muitos casos, pelo menos, você consegue fazer uma construção algébrica relativamente simples, né? Por exemplo, os racionais são os números da forma P sobre Q, onde P e Q são inteiros, Q é diferente de zero. E tem uma regra que diz quando é que dois racionais são iguais, P sobre Q é igual a R sobre S. Nesse caso, somente se P é S igual a Q é R. Então, isso permite... Se você conhece bem os inteiros, você pode construir os racionais a partir dos inteiros, definir operações de soma, produto, etc. Os complexos também, né, são A mais BI, onde A e B são reais. Mas essa passagem aqui dos racionais para os reais é a mais complicada de todas, conceitualmente, né? A teoria precisa dos números reais só foi feita... em detalhes no século XIX, já tinha muita matemática sobre números reais, mas você construir os números reais a partir de racionais, em geral, é um processo complicado. Você tem que considerar limites de sequências, ou chamados cortes de Dedekind, que são, mas de qualquer jeito. Tem uma coisa fundamental sobre a relação entre os racionais e os reais, que é um fato que vocês certamente conhecem bem, que é que os racionais são densos nos reais. O que quer dizer isso? Talvez vocês não conheçam isso com essa palavra, mas quer dizer números reais podem ser arbitrariamente bem aproximados por números racionais. Então, em linguagem um pouco mais formal, olha, assim, para qualquer número real, digamos, alfa, e para qualquer epsilon positivo, epsilon vai ser uma espécie de margem de tolerância, existe um número racional, P sobre Q racional, com o erro da aproximação de alfa por P sobre Q, é módulo de alfa menos P sobre Q menor que epsilon. Então, isso é uma afirmação bem conhecida, bem fácil de provar, e, de fato, em muitos casos, a gente consegue descrever de maneira bastante explícita essas aproximações. De fato, se a gente conhece a representação decimal de um número real, a gente já consegue muitas aproximações racionais muito boas. Vamos pegar um exemplo, vamos pegar um número real completamente ao acaso, sei lá, digamos, esse aqui. Apareceu o primeiro zero. Tá bom, né? Depois, se quiser, a gente bota um pouquinho mais. Mas, pergunta o que quer dizer isso, né? Quando você escreve um pedaço de uma representação decimal de um certo número real, a gente está, na verdade, dizendo uma sequência de desigualdades que esse número satisfaz, né? Quando a gente escreve isso, particular pi é um número entre 3 e 4. Pi é um número entre 3,1 e 3,2, quer dizer, entre 31 décimos. E 32 décimos, e assim por diante. Se você olha para k casas decimais depois da vírgula, você vai ter um número tipo pk dividido por 10 elevado a k, menor ou igual a π, menor que pk mais 1 sobre 10 elevado a k, que é o próximo número racional com esse denominador. E isso garante, por exemplo, que o erro da aproximação por esse racional aqui, pk sobre 10 a k, é menor que 1 sobre 10 a k. Então, isso você pode fazer não só com π, mas com qualquer número real, se você souber a representação decimal dele, você tem uma sequência de aproximações racionais em que o erro é sempre menor que o inverso do denominador. O negócio é que
Às vezes aparecem aproximações que não estão nessa lista e que são, muitas vezes, mais eficientes do que a gente esperaria para uma aproximação com o denominador dessa ordem de grandeza. Deixa eu tentar explicar melhor. Essa afirmação aqui, ela diz só que você consegue aproximar qualquer número real por números racionais com erro pequeno. Mas você talvez precise de números racionais muito complicados, com um denominador muito grande. Aqui, essas aproximações do pi que vem na base 10, você consegue comparar o erro com o tamanho do denominador. O erro aqui é menor que o inverso do denominador, sempre, nessas aproximações que vêm da base 10. Isso aqui é coisa natural, né? Você tem uma aproximação com um erro menor que um milésimo. Se você usar um racional com 20 casas decimais no denominador, você está exagerando. Quer dizer, você tem uma aproximação complicada demais, o que não dá um erro tão bom assim. O negócio é tentar conseguir erros pequenos por aproximações por racionais que não tenham um denominador grande demais, né? Então, de fato, você tem uma proposição bem fácil que diz o seguinte, que dado qualquer número real, e dado, você tem direito de escolher o denominador, dado qualquer Q inteiro positivo. Sempre existe um P inteiro com alfa entre P sobre Q e P mais 1 sobre Q. Isso implica, né, que o erro da aproximação de alfa por P sobre Q é menor que o tamanho desse intervalo, que é 1 sobre Q. Mas, além disso, a soma dos erros dessas duas aproximações, P sobre Q e P mais 1 sobre Q, é sempre igual a 1 sobre Q, né? Porque o alfa está no meio desse intervalo, a soma dessas distâncias é o tamanho do intervalo, que é 1 sobre Q, ou seja, uma dessas duas aproximações tem que ser menor ou igual a 1 sobre 2Q. Prova é bem fácil, é só observar que Q vezes alfa está entre dois inteiros consecutivos, né? Ou seja, K é igual a parte inteira de Q é alfa, né? Esse K é o único inteiro, tal que K, deixa eu chamar de P logo, né? Que vai ser o numerador. P é Q vezes alfa. Esse P vai ser um inteiro, tal que Q alfa está entre P e P mais 1, né? Já todo número real está entre dois inteiros consecutivos, não sei, o P vai ser o inteiro da esquerda. E aí é só dividir por Q, né? Então você vai ter P sobre Q, porque Q é positivo, por hipótese, né? P sobre Q é menor ou igual a alfa menor que P mais 1 sobre Q. E o resto é mais ou menos automático, né? Então, esse erro aqui é menor que o tamanho do intervalo, a soma desses dois erros dá o tamanho do intervalo, que é 1 sobre Q. Então, isso mostra que qualquer número real, você tem infinitas aproximações racionais, de fato tem aproximações racionais com o denominador que você quiser, com erro menor ou igual que a metade do inverso do denominador, 1 sobre 2Q. Mas isso não é o melhor que a gente consegue em geral, porque dá uma olhada. O pi, por exemplo, ele tem algumas aproximações clássicas mais eficientes que isso. Por exemplo, o Arquimedes, ele já sabia que pi é aproximadamente igual a 22 sétimos. De fato, 22 sétimos é 3 e 1 sétimo, quer dizer, 3,142857, alguma coisa. O erro da aproximação de π por 22 sétimos é uma coisa assim, olha, as duas primeiras casas estão certas, né? 3,14 alguma coisa, dá 0,00, quase 3,1416, 1, 2, alguma coisa. Isso é menor que 1 sétimo, é menor que 1 sobre 14, mas é muito menor do que 1 sobre 14. Isso aqui é menor que 1 sobre 700, por exemplo. A aproximação é muito melhor do que a gente poderia esperar a partir dessa proposição. Tem outras mais impressionantes ainda. Por exemplo, essa que diz que π é aproximadamente 355 sobre 103. Eu não sei se alguém tem uma maquininha de calcular para ver quanto é que dá 355 sobre 103.
Tá bom. Agora você olha para esse número e olha para o pi. O pi também começa com 3,141592 alguma coisa. O erro dessa aproximação é uma coisa tipo 0,00000026 alguma coisa. É menor que 1 sobre 113, é menor que 1 sobre 226, mas é muito menos, é menor que 1 sobre 3 milhões também. Quer dizer, você consegue, o erro é muito menor do que você poderia esperar para uma aproximação com denominador 113, né? Ela é melhor do que a aproximação que vem na base 10 com denominador 1 milhão, que é 3.141.592 dividido por 1 milhão, né? O erro aqui é melhor do que o erro lá, né? Quer dizer, você... Então, você fica achando que deve dar para melhorar bastante essa proposição. E, num certo sentido, dá, mas você não tem mais direito de escolher o denominador do jeito que você quiser. A melhor aproximação de pi com denominador 1 milhão é 3,141593, né? Que é um pouco melhor que o 9,2, mas... Mesmo assim, o erro é ainda pior que esse, que tem denominador 113. Então, você não consegue aproximações espetacularmente boas se você fixar o denominador do jeito que você quiser. Eu quero que o denominador seja uma potência de 10, você vai ter que se conformar que o erro fique um pouco menor que o inverso do denominador, talvez menor que a metade do inverso do denominador, mas, em geral, não muito melhor que isso. Mas se você deixa... Você tem liberdade para escolher outros denominadores, você pode ter aproximações que sejam muito mais impressionantes, muito melhores, como o caso dessas aproximações do pi. A pergunta é o que é verdade para números reais quaisquer. Será que o pi tem outras aproximações muito boas nesse sentido? O que a gente pode esperar sobre a qualidade de aproximações de números reais por números racionais, comparando o erro com o tamanho do denominador, que é a coisa natural a ser feita. Você consegue erros tão pequenos quanto você quiser, mas as... principalmente se você começa com um número irracional, né? Isso é sempre às custas de você ter que pegar racionais cada vez mais complicados, com denominadores cada vez maiores, né? Uma boa medida para a complexidade de um racional é o tamanho do denominador dele, né? Principalmente se você está aproximando um número real fixo, digamos, o pi é 3 e alguma coisa, você tem um racional p sobre q perto do pi, o numerador é sempre mais ou menos 3 vezes o denominador, quer dizer, eles são proporcionais aproximadamente. E o que é, então, o tamanho do denominador, como eu falei, é uma medida natural para o grau de complicação de um dado número racional nesse contexto. Então, vamos lá. Eu vou... Como vocês viram no título, essa é uma aula sobre frações contínuas. Frações contínuas, para começar, elas são um jeito de representar números reais usando números inteiros. Mais ou menos como também a representação em base 10 ou em base 2. Só que a representação em base 10 e em base 2, elas envolvem uma escolha meio artificial, que é a escolha da base, né? A gente escreve números em base 10 porque a gente tem 10 dedos. A gente faria diferença se a gente tivesse 8 dedos, sei lá. E, de fato, já teve civilizações antigas que usavam base 60, ou base 20, ou base, sei lá. Então, a escolha da base não é tão natural assim. Frações contínuas são um jeito de representar números reais ou números inteiros que não depende de nenhuma escolha de base, mas que envolve uma ideia um pouco diferente. Tem uma coisa que está por trás da representação de um número real numa certa base, que é o seguinte... tem uma pergunta fundamental. O que acontece quando aparece um número entre 0 e 1? Né? Porque, se você tem um número real, você tem a parte inteira dele, que é uma informação objetiva, que vai ser o único inteiro, tal que o cara está entre esse inteiro e o inteiro mais 1. Então, qualquer número real pode associar uma parte inteira, e é uma coisa que relaciona números reais com números inteiros de um jeito muito natural. Mas um número real tem uma parte inteira e tem uma parte fracionária. Se ele não for inteiro, ele vai ser um inteiro mais um número entre 0 e 1. Pergunta é o que a gente faz com esse número entre 0 e 1? Quando a gente quer escrever um número em base 10, o que a gente faz quando aparece um número entre 0 e 1 é multiplicar por 10. A gente multiplica o número por 10 e vê agora qual é a parte inteira desse resultado.
Essa parte inteira vai ser o próximo dígito da representação. Você tira essa parte inteira, você volta a ter um número entre 0 e 1. Aí você multiplica por 10 de novo. Tira a parte inteira, multiplica por 10. Tira a parte inteira, multiplica por 10. E essas partes inteiras vão ser nos algarismos. Se você fizer isso com pi, você tira o 3, que é a parte inteira. Fica 0,1415, etc. Multiplica por 10. Fica 1,415. Aí você tira o 1, que é o primeiro algarismo. Fica 0,415. Aí multiplica por 10, fica 4. Aí você tira o 4, que é o segundo algarismo. Multiplica por 10, tira o 1, multiplica por 10, tira o 5, multiplica por 10. Esses algarismos são os algarismos da representação decimal. Em base 2 é a mesma coisa. Você quer como é que é a representação de π em base 2? Bom, 3 é 1, 1 em base 2, né? Aí sobra um número entre 0 e 1. Você multiplica por 2 agora. Multiplica por 2 dá 0,28. Ainda fica menor que 1, então você escreve um 0 lá. Aí você multiplica por 2 de novo, dá 0,56 alguma coisa. Ainda é menor que 1, você bota outro 0. Mas se multiplica por 2 de novo, já vai dar 1, alguma coisa, aí você escreve um 1 e assim por diante. Na base 2, você multiplica por 2, tira a parte inteira, multiplica por 2, tira a parte inteira, a vida inteira. A parte inteira, nesse caso, vai ser sempre 0 ou 1, esses vão ser nos bits da representação binária do número. A ideia de frações contínuas é, de novo, responder essa pergunta. O que a gente faz quando aparece um número entre 0 e 1? A ideia é que a gente conhece bem números inteiros. Números entre 0 e 1, a parte inteira é 0. Eu quero te dar mais informação sobre, afinal, que número é esse. O que a gente faz para representação em frações contínuas é inverter o número. Quando aparece um número entre 0 e 1, a gente inverte. E aí a parte inteira dele pode ser qualquer número maior ou igual a 1. E essa parte inteira vai dar uma informação não trivial sobre o número. A gente vai diminuir a parte inteira e inverter de novo. E assim, então, como é que funciona? Você tem um número real alfa. Você associa a ele a sua parte inteira, que a gente vai chamar de A0. A0 é a parte inteira de alfa, que é um número inteiro qualquer. Aí tem dois casos. O alfa pode ser inteiro, né? Se alfa for inteiro, a gente para. A representação é simplesmente alfa igual a zero. Se não, a gente vai definir um alfa 1, que vai ser, o alfa vai ser A0 mais uma coisa entre 0 e 1. Essa coisa é alfa menos A0, naturalmente. O que eu falei é que a gente vai inverter essa coisa. Vai ser 1 sobre alfa menos A0, que é um número maior que 1. Então, a partir daí, a gente vai fazer sempre a mesma coisa. Então, para n maior ou igual a 1, a gente vai ter um alfa n, que vai ser um número real maior que 1, dado, a gente vai definir o an como sendo a parte inteira do alfa n, que é um número natural, é um inteiro positivo. Não é um inteiro positivo? Se o alfa n for inteiro, a gente para. Se não, a gente define o alfa n mais 1 como sendo o inverso da parte fracionária do alfa n, quer dizer, o inverso de alfa n menos a n. Alfa n menos a n é um número entre 0 e 1, o inverso dele é um número maior que 1 e a gente volta para cá. A gente vai ter o alfa n mais 1, o a n mais 1 vai ser a parte inteira do alfa n mais 1. Se o alfa n mais 1 não for inteiro, a gente define o alfa n mais 2 como sendo 1 sobre alfa n mais 1 menos a n mais 1. Quando a gente define o alfa 1 assim, a gente tem uma igualdade, né? O alfa é A0 mais 1 sobre alfa 1. Em geral, você vai ter que o alfa n é AN mais 1 sobre alfa n mais 1. Então, vamos voltar para cá. O alfa é A0 mais 1 sobre alfa 1, que é A0 mais 1 sobre A1 mais 1 sobre alfa 2. A0 mais 1 sobre A1 mais 1 sobre A2 mais 3 pontinhos mais 1 sobre AN mais 1 sobre alfa N mais 1. Tem essas igualdades aqui. Em geral, esse negócio gasta muito quadro, a gente tem uma notação para isso, a gente representa isso assim, como A0, ponto e vírgula, A1, A2, etc., AN, alfa N mais 1.
Então, em geral, se o alfa n igual a se o alfa n foi inteiro, foi igual a n para algum n, o alfa vai ser a 0 mais 1 sobre a 1, mais etc, mais 1 sobre a n. Quer dizer, você vai parar por aqui, o a n vai ser inteiro, a gente não continua o processo. Isso, como eu falei, a gente representa assim, a 0, a 1, a 2, a n. E nesse caso, o alfa é sempre racional, né? Porque você está fazendo um número finito de operações, de dividir e somar, começando só com números inteiros, né? Então, é claro que você faz um número finito de contas desse tipo, o resultado dá sempre racional. Se o alfa n nunca foi inteiro, né? Aí o processo não para nunca, né? Você vai ter uma fração contínua infinito, nem quando você tem uma representação decimal infinita de um número real. A 0 mais 1 sobre a 2, 1 mais 1 sobre a 2, mais etc. Isso, por enquanto, é só uma igualdade formal, mas a gente vai ver que, de fato, se você conhece muitas casas da fração contínua, você conhece aproximações racionais cada vez melhores do seu número, do mesmo jeito que na representação decimal, da representação em base 2, uma coisa assim. Rafael, alguém perdeu um negócio de iPad aí, um negócio que está no chão. A gente guarda. Bom, vamos lá. Então, vamos ver um exemplo, né? Eu acho que a gente começou falando do pi, vamos fazer isso com pi. Aliás, vocês têm calculadora, esse calculador é bom para calcular frações contínuas também, porque somente calculadora científica tem uma teclinha que é 1 sobre x, ou x a menos 1, que inverte o número, que é muito bom para isso. Então, pi começa com 3, né? 3 mais alguma coisa. E o que a gente faz, o que sobra, né? Que é o 0,14. Tem o pi aí? Você bota o pi na tela. Então, tem uma tecla com pi? Vê se dá certo. Ah, você achou? Então, bota o pi. Aí você diminui 3, fica 0,1415, não sei. Aí você inverte esse número, 0,1415. Tem uma tecla para inverter? Não? É que isso é um celular, não, vou colocar no calculador. Gente. Ah, tem? Então tá. Então deve ter o x a menos 1, 1 sobre x, sei lá, não tem uma tecla. 1 sobre x, pronto. Você já diminuiu 3 no pi? Fiz pi menos 3. Fez 1 sobre x, deu quanto? 7. 7,06 alguma coisa, né? Então tira o 7, faz menos 7. Aí fica 0,06, aqui, aí você inverte. Aí deu 15,99. Pronto, aí tira o 15 e inverte. Né? Você sempre tira a parte inteira e inverte, tira a parte inteira e inverte. Vai... Aí deu 1, né? Deu 1,00. Então tira o 1 e inverte. Isso, viu? Eu sou mais rápido que essa aqui. Mas dá certo. Começa assim. Então vamos. O que a gente faz com a representação decimal? A gente para no meio, a gente não sabe a representação decimal inteira e dá uma aproximação do pi. Vamos tentar fazer isso aqui também. A gente pode parar logo aqui. Tem o 3 mais 1 sétimo, dá 22 sétimos do Arquimedes. Se a gente parar aqui, por exemplo. Isso aqui, 15 mais 1 sobre 1 é 16, né? 7 mais 1 sobre 16 vezes 7, 112 mais 1, 113. Dá 3 mais 16 sobre 113. 339 mais 16 é 355 sobre 113. A gente já viu esse número antes. Mas isso não pode ser por acaso, né? Quer dizer, você tem essas aproximações extraordinariamente boas do pi, elas aparecem logo no início da fração contínua. Então, essas duas coisas devem ter a ver uma com a outra, de fato, tem. Representação em frações contínuas, de fato, dá sempre aproximações racionais muito boas quando você compara o erro com o tamanho do denominador e, de fato, ela dá, em certo sentido, as melhores aproximações possíveis de um dado número real por números racionais. Eu vou
tentar convencer vocês disso. Então, mas antes de eu dar alguns outros exemplos, tem alguns números cuja representação em fração contínua é muito mais simples do que a representação decimal. Por exemplo, a razão áurea, que é 1 raiz de 5 sobre 2, né, que é 1,618, etc. Ela é raiz de dessa equação aqui, x2 é igual a x mais 1, x2 menos x menos 1 igual a zero, né? Então, x2 é x mais 1. Se você dividir por x, fica assim, x é 1 mais 1 sobre x, né? Ela, de fato, então ela satisfaz isso aqui, ó. A parte inteira dela é 1, né? Se você diminui 1, que é a parte inteira, sobra raiz de 5 menos 1 sobre 2, que é o 0,618 alguma coisa. Cujo inverso, pelo fato de ele satisfazer essa equação, é exatamente a razão áurea. Não satisfaz essa identidade aí. Então, quando você tira a parte inteira e inverte, dá ele mesmo, dá a razão áurea. Se fizer isso na maquininha, o traço é 1,618 alguma coisa. Você diminui 1, fica 0,618 alguma coisa. Inverte, vai dar 1,618, etc. de novo. Aí você tira 1, inverte, vai dar a mesma coisa o resto da vida. Isso naturalmente é assim, né? 1. O resto, né? Só tem 1. Raiz de 2, por exemplo. É 1 mais raiz de 2 menos 1. Ou seja, é 1 mais 1. Qual que é o inverso de raiz de 2 menos 1? Quanto é que é 1 sobre raiz de 2 menos 1? É raiz de 2 mais 1, né? Então, isso aqui é 1 sobre... É, quer dizer, é 1 mais 1 sobre 2, mais raiz de 2 menos 1 de novo, né? Que é 1 sobre raiz de 2 mais 1. Isso, obviamente, é 1 mais 1 sobre 2, mais 1 sobre 2, mais 1 sobre 2, etc. Ou seja, 1, 2, 2, 2, da vida. Só com 2, né? Tem outros números que tem... Esse eu não vou provar, mas é verdade. O E... Não sei se vocês já ouviram falar do E. O E é... É o resultado de uma série, né? 1 mais 1 sobre 1 fatorial, mais 1 sobre 2 fatorial, mais 1 sobre 3 fatorial, mais 3 pontinhos. Isso dá... Isso é um número bem importante, mas também aparece em um monte de lugares. É a base dos logaritmos naturais, né? 2,718. Então, tem uma representação decimal complicada lá, mas a fração contínua dele não é tão complicada, não é assim? É 2, 1, 2, 1, 1, 4, 1, 1, 6, 1, 1, 8, 1, 1, 10, etc. Quer dizer, assim, é 1, 1, 2K, 1, 1, 2K mais 2, assim por diante. Também tem uma fração contínua bem mais simples do que a representação decimal. E números racionais sempre tem fração contínua finita, ao contrário do que acontece na base 10, né? Que números racionais podem ter representação decimal finita, pode ser periódica a partir de um certo ponto, mas fração contínua, frações contínuas de números racionais são sempre finitas e vice-versa. Um número tem fração contínua finita, se somente ele é racional. Isso não é muito difícil de ver, dá pra, é uma coisa análoga ao algoritmo de Euclides. Você tem um número P sobre Q, né, com P e Q inteiros, né, Q positivo, você pode... Como é que é o algoritmo de Euclides para achar o MDC dele? Você escreve P é A0, Q mais R1, depois você divide o Q pelo R1, fica Q A1, R1 mais R2... Divide o R1 pelo R2, né? Etc. Você vai ter uma coisa tipo Rn menos 2, Ean menos 1, Rn menos 1 mais Rn. Zero menor que Rn menos 1. Mas o resto vão diminuindo, em algum momento essa divisão dá exata. Ficamos no próximo, até Rn menos 1 é AnRn e acabou.
Então a gente, em geral, usa isso para calcular o MDC entre P e Q, o RN é o MDC entre P e Q. Mas a gente, aqui a gente está interessado em outra coisa, que é nos coeficientes a 0, a 1, a 2. Porque dá uma olhada, o P sobre Q é a 0 mais R1 sobre Q. R1 sobre Q é um número entre 0 e 1, que o R1 está entre 0 e Q. Então o A0 é a parte inteira do P sobre Q, isso aqui é o troço entre 0 e 1, que a gente inverte e fica Q sobre R1. Q sobre R1, quem é Q sobre R1? É A1 mais R2 sobre R1. Que de novo é um número entre 0 e 1, porque o R2 é menor que R1. Né? Aí se você continuar isso até o fim, vai dar A0 mais 1 sobre A1, mais etc, mais 1 sobre AN. Dá uma fração contínua finita, cujos coeficientes são esses troços que vêm do algoritmo, são os coeficientes do algoritmo de Euclides, quando você tentar achar o MDC entre P e Q. Né? Então, todo número racional tem fração contínua finita e acaba relativamente rápido. Com o algoritmo de Euclides, ele, mesmo que você tenha números grandes, o número de passos que você precisa é no máximo proporcional ao número de algarismos do denominador. Né? Então, ainda que você tenha N casas decimais, o Q, por exemplo, você vai demorar um tempo no máximo, sei lá, digamos 5 vezes Q, mas no máximo uma coisa proporcional ao número de algarismos do denominador, ao logaritmo do denominador, ele costuma convergir bem rápido. A ideia é que todo número racional tem fração contínua finita. Se você tem um número que você não sabe se é racional ou não, uma boa ideia é tentar começar a calcular a fração contínua dele. Se acabar, ele é racional. Se demorar muito para acabar, você não consegue concluir que ele é irracional, mas você consegue concluir que, se ele for racional, ele tem que ter um denominador muito grande. Né? Racionais com denominadores pequenos, a fração contínua acaba rápido. Né? Então... Muito bem. Mas vamos ver por que que frações contínuas acabam dando boas aproximações de um dado número real. Não? Por enquanto, é só um jeito bonitinho de escrever números reais, que para alguns números dá uma coisa bem simples. Mas por que que se você para a fração contínua no meio, isso dá uma boa aproximação do seu número? Não é óbvio. Mas é verdade, a gente vai provar. Então, a gente precisa de uma proposição um pouquinho técnica que serve para calcular frações contínuas finitas sem ter que começar tudo do início o tempo todo. Se eu quiser calcular mais um termo dessas frações contínuas, sei lá, mais 1 sobre 292, em princípio eu tenho que começar tudo de novo. Eu começo a conta aqui embaixo e vou fazendo até em cima. Quer dizer, o fato de eu já ter calculado o termo anterior, em princípio não ajuda a calcular o próximo, mas ajuda. Tem um jeito de ir calculando termo a termo os numeradores e denominadores das aproximações que vêm da fração contínua. Isso é uma das aplicações dessa proposição. E eu vou fazer até uma versão um pouco mais geral, em que os coeficientes podem ser números reais, não precisam ser números inteiros. Então, sejam B0, B1, B2, essa é uma sequência de números reais com Bn positivos, Bn, eu vou supor que são reais positivos, para n maior ou igual a 1. B0 pode ser qualquer número real, um pouco como na fração contínua, que o A0 pode ser um inteiro qualquer, mas o A1, A2, etc., são inteiros positivos. A partir dessa sequência, eu vou definir duas outras sequências. Sequência dos Pn e dos Qn, seja Pn e Qn, sequências dadas por P0 é o B0 e o Q0 vai ser 1. P1 vai ser B0, B1 mais 1. Q1 vai ser o B1. E Pn mais 1 vai ser Bn mais 1 Pn mais Pn menos 1. E o Qn mais 1 vai ser Bn mais 1 Qn mais Qn menos 1. Então, eles têm uma recorrência de ordem 2. Cada termo é uma função dos dois anteriores, envolvendo, bom, os Bn, né? Vai ser
cada termo, sei lá, o pk vai ser o bk correspondente vezes o pk menos 1 mais o pk menos 2. Quer dizer, cada termo vai ser o b correspondente vezes o termo anterior mais o termo que vem antes, tanto para o pn quanto para o qn. Isso vale para todo n maior ou igual a 1, digamos, né? O P0 e o P1 já são dados, isso diz quem são P2 e Q2, né? Então, por exemplo, né? Por exemplo, quem é o P2? O P2 vai ser B2 vezes P1 mais P0, ou seja, é B2 vezes isso, é B2, B0, B1 mais B2 mais B0. E o Q2 é B2 Q1 mais Q0. Ou seja, é B2, B1 mais 1. Né? Bom, qual que é a conclusão da proposição? Então, essas sequências satisfazem... Então, a coisa principal é que Pn sobre Qn é igual a B0, B1, B2 até Bn. Né? O que é B0? Isso aqui é B0, mais, por definição, né? Mais 1 sobre B1, mais etc., mais 1 sobre Bn. E, além disso, as sequências Pn e Qn satisfazem uma identidade simpática. Pn mais 1, Qn, menos Pn, Qn mais 1, dá sempre menos 1 elevado a n. E essas coisas valem para todo n maior ou igual a zero. Tem duas afirmações simpáticas. Um jeito de... Essa expressão pode parecer complicada, Pn mais 1, Qn menos Pn, Qn mais 1, mas isso... Isso aí é o numerador dessa diferença. Pn mais 1 sobre Qn mais 1 é a diferença entre duas frações consecutivas dessas. O numerador é justamente Pn mais 1, Qn menos Pn, Qn mais 1, que eu estou dizendo que é menos 1 elevado a n. Então, o numerador é sempre 1 ou menos 1. E o denominador é o produto do denominador. Para todo n. Isso vai ser importante para a gente. Vamos provar, né? Então, esses Pn e os Qn, você pode ir calculando termo a termo e as razões vão dando as frações contínuas finitas. É claro que você começar com... Né? Se for tudo inteiro, né? Se os BJ são todos inteiros, os PN e os QN são todos inteiros também. Além disso, o QN é sempre positivo. Porque o Q0 é 1, o Q1 é o B1, que eu suponho que é positivo, né? Isso é um fato geral, Qn é sempre positivo sempre, mesmo que os BJ não sejam inteiros. Mas porque o Qn mais 1 é Bn mais 1, Qn mais Qn menos 1. Bn mais 1 é positivo, então é claro que isso dá positivo, por indução. Né? O Qn menos 1 e Qn são positivos, o Qn mais 1 vai ser também. Mas além disso, né, aquela recorrência diz que nesse caso, em que é tudo inteiro, Qn mais 1 é pelo menos... É pelo menos Qn mais Qn menos 1. É pelo menos a soma dos dois anteriores. Em particular, o Qn é uma sequência crescente de termos positivos e que, de fato, tem que crescer pelo menos como uma sequência de Fibonacci, porque isso vale a igualdade sempre. Cada termo é a soma dos dois anteriores, isso dá a sequência de Fibonacci. Então, os denominadores, de fato, vão crescer rápidos no caso em que é tudo inteiro. Mas vamos provar a proposição. Tá claro que isso é útil para calcular frações contínuas truncadas. Então, fração contínua separa no enésimo termo. Se você quiser calculando termos consecutivos dela, é só usar essa proposição que vai dar uma recorrência que está dizendo quem são os numeradores e os denominadores. Você pode ir calculando termo a termo usando a recorrência. Bom, vamos provar esse negócio. Você pode dizer, mas por que você não enunciou isso só para BNs inteiros? A gente vai ver que na prova é útil supor que... provar mais em geral, porque a gente vai fazer uma indução em que alguma coisa pode deixar de ser inteira no meio da prova. Vamos ver. Mas vamos ver primeiro que está funcionando com os termos originais. De fato, P0 sobre
Q0, por exemplo, é B0 sobre 1. É B0, então, uma fração, então tá tudo bem. É uma fração contínua com um termo só, não só tem a parte inteira. Tá tudo bem. É P1 sobre Q1 é B0, B1 mais 1 sobre B1. Isso é B0 mais 1 sobre B1. Então também tá certo. É o B0, B1. Vamos mais um. P2 sobre Q2. Já que a gente calculou o P2 e o Q2, né? Isso é, é B2, B0, B1. Quer dizer, B0, B1, B2. Mais B2, mais B0. Mais B0, mais B2. Tanto faz. Sobre quem que é P2. E é isso. Quem que é Q2 é B2, B1, mais 1. O B1, B2, mais 1. Então faz. B1, B2. Pra... B1, B2, mais 1. Aqui tem um B0, B1, B2 mais B0 sobre B1, B2 mais 1. Isso dá B0. Se eu botar B0 em evidência aqui, fica B1, B2 mais 1, justamente. Isso aqui é B0 mais B2 sobre B1, B2 mais 1. Isso aqui você inverte. Isso aqui é B0 mais 1. Se passar o B2 para baixo, vai ficar B1 mais 1 sobre B2. Então dá certo. Isso aqui é B0, B1, B2. Pronto. Então, para 0, 1 e 2 está dando tudo certo, né? Vamos fazer a indução. Bom, o... Ah, sim, bom, e a outra afirmação também, né? Por exemplo, a gente pode começar com... Vamos ver quem é P1, Q0, menos P0, Q1. Isso é... Quem que é P1? É B0, B1, mais 1, né? Q0 é 1, né? P0 é B0, Q1 é B1. Então fica B0, B0, B1, mais 1, menos B0, B1, isso dá 1. Que é menos 1 elevado a 0. Então começa bem esse... Esse negócio do Pn mais 1, que é n menos Pn, que é n mais 1. Para n igual a 0, dá menos 1 elevado a 0, que é 1. Tá tudo bem. Vamos lá, indução. A coisa, como eu falei, a coisa principal é a primeira, Pn sobre Qn. Então, a pergunta é... Então, a gente sabe calcular a fração contínua que vai até o Bn, né? Quer dizer, que tem n caras depois do, da parte inteira. O nosso problema agora é, é calcular frações contínuas com n mais 1 termos. Então, é quem é... É B0, B1, Bn, Bn mais 1. Isso é B0 mais 1 sobre B1, mais etc. Mais 1 sobre Bn, mais 1 sobre Bn mais 1. Então, isso tem N mais 1 termos depois do ponto e vírgula. E eu sei coisas sobre frações contínuas que tem N termos depois do ponto e vírgula por hipótese de indução. O que, que a gente faz? A gente tem um truque que permite você olhar uma fração contínua com n mais 1 termos depois do ponto e vírgula como sendo uma fração contínua com n termos só. E o truque não é muito sofisticado, é só botar um parênteses aqui. Ó. Isso aí, você olha isso aqui como um número só. Então, isso é B0, B1, B2. Até o Bn menos 1 é igualzinho à sequência anterior, só que em vez do Bn, a gente bota Bn mais 1 sobre Bn mais 1. E agora é uma fração contínua com um termo a menos que essa, né? Um último termo um pouco mais complicado. E agora a gente pode usar a hipótese de indução. Esse negócio é igual ao Pn sobre Qn associado a essa sequência. Quem que é o Pn? É o enésimo coeficiente dessa sequência. Vezes o Pn menos 1 mais o Pn menos 2. E quem que é o Qn? É o enésimo coeficiente, é o Bn mais 1. Qn menos 1 mais Qn menos 2. Eu escrevi Pn menos 1, Pn menos 2, Qn menos 1, Qn menos 2, porque até o n menos 1, os termos são iguaizinhos aos da sequência original. Então, os P0, P1, P2, até o Pn menos 1, que é 0, que é 1, que é 2, até o Qn menos 1, vão ser a mesma coisa nos dois casos. Só mudou o enésimo coeficiente. Então, aqui a gente pode igualar os denominadores. Isso é Bn mais 1. E é por isso que eu não fiz um negócio só para inteiros. Bom, não é só por isso. Tem aplicações em que os caras são reais que são interessantes.
Mas se eu quisesse fazer só com inteiros, esse cara aqui não precisa ser inteiro necessariamente, ia dar problema na hora de fazer a indução. Então você prova uma coisa um pouco mais geral, em particular vale para inteiros, né? Vale para reais. Bom, mas isso aqui dá Bn mais 1 que multiplica Bn, Pn menos 1 mais Pn menos 2. O que não tem Bn mais 1 é isso aqui, mais Pn menos 1. Sobre Bn mais 1. Bn, Qn menos 1 mais Qn menos 2. Mais Qn menos 1. Quem que é Bn, Pn menos 1 mais Pn menos 2? Por definição é o Pn original. E quem que é Bn, Qn menos 1 mais Qn menos 2? Por definição é o Qn original. Isso dá Bn mais 1, Pn mais Pn menos 1. Sobre Bn mais 1, Qn mais Qn menos 1. Agora, quem é Bn mais 1, Pn mais Pn menos 1? É o Pn mais 1. E quem é Bn mais 1, Qn mais Qn menos 1? É o Qn mais 1 e acabou, né? Acabou a prova da primeira afirmação. Eu provei que se esse negócio vale para N, então vale para N mais 1 também. Então está provado por indução. Essa afirmação principal da proposição, a outra vai ser mais fácil ainda. A outra, a gente supõe que vale aqui. Pn mais 1 que N. Menos Pn que N mais 1 é menos 1 a N. O próximo vai ser Pn mais 2 que N mais 1 menos Pn mais 1 que N mais 2, né? Isso é o quê? Quem que é Pn mais 2? É a N mais 2, Pn mais 1 mais Pn. Quem que é Qn mais 2? É a N mais 2, Qn mais 1 mais Qn. Aí vai ter um AN mais 2, PN mais 1, QN mais 1, que corta com AN mais 2, PN mais 1, QN mais 1 aqui. Né? E o que sobra é menos PN mais 1, QN, mais PN, QN mais 1, ou seja, é menos PN mais 1, QN, menos PN, QN mais 1. Por hipótese de indução, isso é menos, menos 1 AN, que é menos 1 AN mais 1. E acabou a prova. Muito bem, então esse foi o trabalho duro, digamos que foi provar essa proposição. Agora a gente vai tirar um monte de corolário quase de graça, que vão mostrar que essa teoria dá muito certo. Primeiro, então, complementando a observação, né? Se BJ é inteiro para todo J, não só o PN e o QN são inteiros, mas o MDC entre o PN e o QN é sempre 1. Por quê? Porque tem essa identidade, né? PN mais 1, QN menos PN. QN mais 1 é menos 1 elevado a N. Um troço que é 1 ou menos 1. Se o PN e o QN tivessem um fator comum, o cara tinha que dividir menos 1 elevado a N. Não dá, né? Então, eles são primos entre si. De fato, se o B0, B1, B2 são coeficientes da fração contínua de um certo número real, e você quer parar a fração contínua no meio e calcular B0, B1, B2, Bn, esses Pn e Qn que são dados por essas recorrências vão dar a representação simplificada desse número racional. Quer dizer, já é a melhor representação possível. O Pn e o Qn são inteiros, o Qn é positivo e eles são primos entre si. Você já simplificou tudo que tinha que simplificar. Então, eles são realmente o numerador e o denominador certos, digamos, desses números racionais. Mas vamos lá, um corolário, que a gente tem uma fórmula exata que relaciona o alfa. Então, suponha que você tem uma fração contínua agora usual. Alfa igual a zero, a 1. Como é que funciona? A gente vai até o AN e no próximo termo a gente tem uma igualdade, né? A zero mais 1 sobre a 1 mais 1 sobre n mais 1 sobre alfa n mais 1. Então você tem uma igualdade aqui para todo n. O alfa n mais 1 não precisa mais ser inteiro, mas é um número real positivo, real maior que 1 em geral, né? A proposição permite calcular essa fração contínua. Isso dá alfa n mais 1 pn mais pn menos 1
sobre alfa n mais 1 qn mais qn menos 1. Nós temos uma fórmula exata que relaciona o alfa com a fração contínua e naturalmente o a gente também tem que frações contínuas finitas, assim, que se você pegar uma fração contínua de um número real e se olhar só até a enésima casa, né, isso dá Pn sobre Qn, onde Pn e Qn são definidos como na proposição. P0 é A0, Q0 é 1, P1 é A0, A1 mais 1, Q1 é A1. É, e Pn mais 1 é n mais 1 Pn mais Pn menos 1, Qn mais 1 é n mais 1 Qn mais Qn menos 1 para todo n maior ou igual a 1. Então você define a sequência Pn e Qn como na proposição, trocando os Bn pelos An naturalmente. Isso dá a sequência dos numeradores e denominadores dessas aproximações. Essas sequências, com essas mesmas sequências, você tem uma fórmula exata para o alfa, envolvendo o alfa n mais 1, né, que é o termo que sobrou. Porque você tem essa igualdade, o alfa é igual a essa fração contínua infinita, que termina com alfa n mais 1. E aí você usa a proposição para calcular, né? O pn mais 1 sobre qn mais 1 associado a essa sequência, aqui você tem o alfa n mais 1 em vez do an mais 1. Então vai dar o alfa n mais 1 vezes pn mais pn menos 1 sobre alfa n mais 1 qn mais qn menos 1. Né? Muito bem, vamos usar essas coisas, vamos calcular o erro. Agora, quem é alfa menos Pn sobre Qn? Então, vamos lá, mais corolário. Vou indo para trás. Então, mais corolário. Tem uma fórmula simpática para o erro absoluto mesmo, sem botar módulo. Alfa menos Pn sobre Qn é sempre menos 1 elevado a n sobre Qn, que multiplica alfa n mais 1 Qn mais Qn menos 1. Prova. É só fazer a conta. Alfa menos Pn sobre Qn. Quem é alfa? Alfa é alfa n mais 1 Pn mais Pn menos 1, né, pelo corolário anterior, sobre alfa n mais 1 Qn mais Qn menos 1 menos Pn sobre Qn. Isso é igual. A gente iguala os denominadores, vai ficar um alfa n mais 1 Pn Qn, vai cortar com alfa n mais 1 Qn Pn aqui, vai sobrar só Pn menos 1 Qn menos Pn Qn menos 1 sobre Qn, que multiplica alfa n mais 1 Qn mais Qn menos 1. E isso é o que eu prometia, menos 1 an sobre Qn. Pela identidade lá, pois esse cara aqui, Pn menos 1 Qn, você pode falar, ah, mas você calculou Pn mais 1 Qn menos Pn Qn mais 1, que dá menos 1, mas isso aqui também dá. Porque isso aqui é menos Pn Qn menos 1, menos Pn menos 1 Qn. Isso é exatamente uma expressão daquele tipo, pk mais 1, que é k menos pk, que é k mais 1, com k igual a n menos 1. Né? Você usa isso trocando n por n menos 1, aquela identidade diz que isso é menos 1 a n menos 1, ou seja, é menos 1 a n mesmo. Né? Então tá certo. Você termina a prova do corolário. Então, agora a gente está com uma faca e o queijo na mão. Quer ver outro corolário que... Esse eu não vou nem... Eu vou fazer as contas no enunciado, então não vai precisar provar. O que é módulo de alfa menos Pn sobre Qn? É só passar módulo lá, né? Isso é 1, né? Módulo de menos 1 elevado a n é 1, sobre Qn. Alfa n mais 1 Qn mais Qn menos 1. Supor que n é pelo menos 1, né? Supor n maior ou igual a 1. O Qn menos 1 é positivo, isso aqui é tudo positivo, isso aqui é menor que 1 sobre alfa n mais 1,
Qn, Qn, que é alfa n mais 1, Qn ao quadrado. A parte inteira do alfa n mais 1 é o an mais 1. Então, o alfa n mais 1 é maior ou igual que o an mais 1. O inverso é o contrário. Isso é menor ou igual que 1 sobre an mais 1, Qn ao quadrado. Né? Que é, é menor ou igual, em particular, a 1 sobre Qn ao quadrado. Então, isso em particular prova o popular teorema de Dirichlet, que todo número irracional para qualquer alfa irracional, em R menos Q, olha, irracional, existem infinitos, que você vai ter, né, existem infinitos racionais P sobre Q, naturalmente com P e Q inteiro, P maior que zero. Bom, de maneira que o erro da aproximação de alfa P sobre Q não é só menor que o inverso do denominador, é menor que o inverso do quadrado do denominador. Isso é muito melhor que a afirmação anterior. Por exemplo, se Q for 1000, 1 sobre Q é 1 milésimo, mas 1 sobre Q ao quadrado é 1 milionésimo, é muito menor do que 1 sobre Q. Então, isso é um resultado muito melhor do que aquela primeira proposição que a gente viu no início da aula. Qualquer número irracional, você consegue infinitas aproximações racionais com erro menor que o inverso do quadrado do denominador. Isso é conhecido como teorema de Dirichlet. Né? Um dos teoremas famosos de Dirichlet. E, de fato, todas as aproximações que vêm da fração contínua satisfazem isso. Alfa menos Pn sobre Qn é sempre menor que 1 sobre Qn ao quadrado. Né? Por outro lado, então, a gente está quase acabando a aula de hoje, eu vou continuar falando de frações contínuas na próxima aula, mas a gente pode estimar também, com essa fórmula, a gente pode usar isso para estimar esse erro por cima. Alfa menos Pn sobre Qn, como a gente viu em módulo, é 1 sobre alfa n mais 1, Qn mais Qn menos 1, vezes Qn. Isso é maior ou igual que, o Qn menos 1 é menor que o Qn, isso é maior até, né, do que 1 sobre alfa n mais 1 vezes Qn ao quadrado. Isso é maior do que 1 sobre alfa n, a parte inteira do alfa n mais 1 é a n mais 1. Então, alfa n mais 1 é menor que a n mais 1 mais 1. Não tem mais 1 de novo, mas fica mais 2. Então, você tem essa desigualdade sempre. O erro não é muito menor do que 1 sobre n mais 1, que é n ao quadrado. É sempre menor que 1 sobre n mais 1, que é n ao quadrado, mas é sempre maior que 1 sobre n mais 1, mais 2 vezes que n ao quadrado. Por exemplo, o π menos 355 sobre 113, que é uma reduzida da fração contínua, o próximo coeficiente é 292. Então, isso é menor que 1 sobre 292 vezes 113 ao quadrado, mas é maior do que 1 sobre 294, que é o animal mais 2, né, vezes 113 ao quadrado. Então, a gente consegue... Então, não é por acaso que isso é muito pequeno e de fato, dá para estimar mais ou menos a ordem de grandeza desse erro a partir desses resultados. Eu acho que por hoje está bom, a gente continua na próxima aula, né? A gente continua semana que vem. A gente vai continuar falando de frações contínuas, vamos continuar usando esses resultados. E eu vou mostrar coisas na outra direção, por exemplo, que toda aproximação muito boa tem que vir da fração contínua. Então, se está interessado em boas aproximações de um número real dado, basta olhar para as que vêm da fração contínua. E a gente vai provar outras coisas interessantes, por exemplo, que as frações contínuas de irracionalidades quadráticas são sempre periódicas a partir de um certo ponto. Quer dizer, você tem esse negócio que números
cuja representação decimal é periódica a partir de um certo ponto, são sempre racionais, né? Para frações contínuas, números racionais têm sempre representação finita. As representações são periódicas a partir de um certo ponto, são exatamente as representações de números como raiz de 2, razão áurea, etc., que são chamadas irracionalidades quadráticas, são números irracionais, mas são raízes de uma equação do segundo grau com coeficientes inteiros. Então, esse é um teorema do Lagrange que a gente vai mostrar na aula que vem. É bacana, né? E vamos mostrar outras coisas que nessa direção, de que as aproximações por fração contínua são as melhores aproximações de um dado número real por números racionais. Então, tá bom. A gente volta provavelmente daqui a umas duas semanas.